Oi pessoal, eu sou o Alessandro e esse é o vídeo no qual eu vou comentar os lançamentos da Marvel prometidos pela Panini agora para agosto de 2020. O catálogo da Panini acabou de sair, sempre que o catálogo sai, tem tido esse costume, né, de falar do catálogo aqui, dos lançamentos, um pouco aquilo que mais me desperta expectativa. Esse mês de agosto é um mês que tem assim, uma quantidade considerável de lançamentos, tem menos que o mês passado, mas ainda assim tem bastante coisa, né? Tem vários encadernados de capa cartonada, alguns encadernados de capa dura, tem as mensais, mas vamos lá, vou falar no vídeo, né? Primeiro encadernado de capa cartonada, depois encadernado de capa dura, por fim as mensais, e no final vou falar também, fazer uma menção às histórias do Conan que a Panini está lançando, assim. Vamos lá, vamos começar lembrando que eu fiz já um vídeo onde eu falei de alguns desses encadernados, alguns desses lançamentos que ficaram, assim, que a Panini deixou disponíveis, não para venda exatamente, mais disponíveis as capas no seu site, a sinopse, antes mesmo de lançar o catálogo. Mas agora a gente tem tudo confirmadinho aí com o catálogo. E, bom, alguns desses já estão até disponíveis para venda. Eu vi hoje, eu fiz a minha compra aí mensal lá no site da Panini, né? Porque eu não tenho saído tanto para ir para a banca, minhas compras em banca diminuíram muito. Então, fiz a minha compra mensal. Vários deles eu já, inclusive, comprei. Mas vamos lá, vamos começar, vamos falar logo, né? Primeiro, assim, falando do encadernado de capa cartonada, tem Contos Sangrentos 3, né? Carnificina Absoluta, perdão, Contos Sangrentos 3, que é essa série de encadernados que traz tie-ins da saga Carnificina Absoluta. Carnificina Absoluta não é um encadernado capa cartonado, mas vale mencionar, também sai o número 3 esse mês, ou seja, a saga se encerra e os tie-ins também, essa minissérie de tie-ins também é encerrada. Temos aí Quarteto Fantástico, Filho Pródigo, que é um encadernado que reúne alguns especiais que envolvem o Quarteto, a Terra Selvagem, essa história, né? Quarteto Fantástico, Filho Pródigo. Tô curioso com isso, né? Não tá aqui, mas em princípio é para esse mês, né? Que é o Quarteto Fantástico, volume 4, né? Saiu agora, né? Tava até disponível no site da Panini. Então, não tava, pelo menos eu não vi no catálogo, mas para esse mês também tem o volume 4 do Quarteto Fantástico do Dan Slott. Demolidor 2 do Chip Zdarsky, lançamento que já está disponível, assim, o primeiro encadernado do Zdarsky, que a galera assim vibrou muito, gostou bastante, e ele termina de um jeito que gera bastante curiosidade. Tem o encerramento do Thor do Jason Aaron em Thor volume 4. Aqui nós vamos ter aquela história que é o sobre o Rei Thor, né? A minissérie King Thor, que mostra o Thor no futuro, depois que todos os Asgardianos já morreram, essa versão dele no futuro, tendo seu combate derradeiro com o Loki. É o Canto do Cisne aí, da fase do Aaron, bastante curioso para ler essa fase que marcou época, essa fase que eu cansei de dizer aqui no canal que eu gostei bastante. Campeões, volume 4, isso aqui é a fase dos campeões, escrita pelo Jim Zub, fase que inclusive deve sair um vídeo meu logo logo sobre ela, pelo menos sobre os três primeiros encadernados, né? Os dois primeiros eu não gostei, o terceiro encadernado é muito bom e ele termina de um jeito que deixa muito curioso para esse quarto. Marvel Gamerverso, né? Vingadores. Essa aqui nós já tivemos dois lançamentos de Marvel Gamerverso, que é focados no Homem-Aranha, né? Uma adaptação do jogo, uma história que é derivada do jogo, e agora temos essa dos Vingadores, essas histórias que se passam nesse universo compartilhado pelos games da Marvel. Wolverine, A Longa Noite. Esse é um título interessante, é uma história que surge num podcast aí da Marvel e depois virou uma história em quadrinho que é lançada aqui encadernado agora. O segundo encadernado da Green Aranha, Aranha Fantasma, que encerra a série, né, 2 de 2, e temos 2099, volume 1. Isso aqui me deixou muito curioso. Bom, o universo 2099, a galera sabe, surgiu lá nos anos 90, saiu aqui no Brasil nas revistas Homem-Aranha 2099, X-Men 2099, é uma versão futura do universo Marvel. O Nick Spencer, num arco dele na mensal do Aranha, inclusive eu não li essa mensal, salvo engano é Homem-Aranha 17. Ele explora essa situação do futuro e, bom, e nós vamos ter aí dois especiais falando desse futuro da Marvel, né? Essa retomada desse futuro. Inclusive, nesse primeiro aqui vai aparecer o Conan 2099. Vamos ver como é que é. Então, assim, encadernados de capa cartonada são
Esses. E capa dura, tem algumas coisas, ó. A história do universo Marvel, isso aqui é uma série do Mark Waid que tem o objetivo de contar a história do universo Marvel, fazer uma síntese aí da história. Confesso que eu tô bastante curioso. O Waid tem um perfil um pouco saudosista, que combina com esse tipo de história, acaba que vai ter que contar os diversos momentos da Marvel. Se isso for bem feito, pode ficar bem legal. Marvel Saga Homem-Aranha Volume 2, esse segundo encadernado que traz aí a fase do Straczynski à frente do Aranha. O Espetacular Homem-Aranha 6, Espiral, mais um encadernado trazendo a fase, essa longa fase do Dan Slott. Ou seja, nós temos duas fases do Aranha que saíram na mensal, saindo agora nesses encadernados. A fase do Straczynski e a fase do Slott. Thanos, Irmãos Infinitos, que fala aí sobre a relação do Thanos com o Eros. E Raio Negro, essa aqui é uma série que eu tô muito curioso. É um encadernado com a série completa, para mim, um dos grandes lançamentos do mês. O outro dos grandes lançamentos do mês é Homem-Aranha, perdão, Homem de Ferro 2020, o Homem do Ano. O que é esse Homem de Ferro 2020? Lá na década de 80, foi uma versão do Homem de Ferro futurista e vilanizada. Bom, 2020 chegou, né? O que era futuro se tornou presente. Inclusive, essa versão do Homem de Ferro foi aos poucos sendo inserida, que é o irmão, que é o Arno Stark, um irmão aí do Tony Stark, que foi introduzido na cronologia, aparece na cronologia. Então, esse encadernado aqui, ele não é de histórias contemporâneas, são dessas histórias lá dos anos 80, que saíram aqui em Grandes Heróis Marvel. Tô bem curioso, mostra aí um conflito com Homem-Aranha. Curioso não é a palavra, tô empolgado. Eu li essas histórias, não sei se li todas, mas. E eu lembro que eu tinha gostado bastante na época, e ver isso aqui agora tudo arrumadinho é bacana. Para mim, outro dos grandes lançamentos aí do mês. Então, Homem de Ferro 2020, o Homem do Ano. Por que isso está saindo agora? Porque o Dan Slott vai fazer uma saga contemporânea voltada para esse Homem de Ferro 2020. Então, capa dura é isso. As mensais Venom 16, aí ligada, Carnificina Absoluta, Vingadores 18, Homem-Aranha 17, Capitão América 11, que é uma bimestral. Inclusive, botei em dia essa semana, eu li até o volume 10. X-Men 2 do Jonathan Hickman. Bom, quem viu meu primeiro vídeo sobre essa fase sabe o quanto que essa fase do Hickman me deixou empolgadíssimo. Assim, empolgado, tô louco pra ler isso. Inclusive, já consegui, já comprei. Tô doido que a Panini envie esse negócio pra eu ler logo. E, bom, temos. É isso, né? Nós temos aí, então, pegar aqui a quantidade de lançamentos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 lançamentos da Marvel pela Panini esse mês. Destaco aí quais são os meus destaques. É difícil esse mês, tem muita coisa legal. Cadernados capa dura, pô, são três que eu tô empolgado, né? A história do universo Marvel, do Wade, Raio Negro e o Homem de Ferro 2020. São meus destaques. E agora no. E no encadernado capa cartonada? Vamos lá, o Thor do Jason Aaron, esse encerramento, tô bem curioso. Cara, aí tem alguns, aí vou escolher um só para não ficar, né? Assim, lá, o 2099, curioso para ver como é que vai ser isso. São os meus destaques, vou selecionar só cinco, porque senão eu fico falando todos. E, bom, para encerrar o vídeo, há ainda a Espada Selvagem de Conan, a coleção, aquela que republica as histórias antigas do Conan, prevista para esse mês de agosto, números 23 e 24. Vale dizer que os números 21 e 22, previstos para julho, pelo menos até o momento da gravação desse vídeo, não haviam sido publicados. Inclusive, eu vi a galera um pouco preocupada: será que a Panini cancelou ou não cancelou? Acho que o catálogo sinaliza que a coleção continua, mas está atrasada, né? Então, tem aí Espada Selvagem de Conan na coleção números 23 e 24. Bom, é isso. Espero que o videozinho tenha sido útil. Valeu por ter assistido. Não esquece do joinha, se achou legal de compartilhá-lo. Se inscrever no canal, caso esteja chegando por agora. Há vídeos sobre quadrinhos todos os dias por aqui, com certa frequência, dois vídeos por dia. Bom, além disso, eu quero lembrar do link da Amazon, que está na descrição desse vídeo e de todos os outros, caso você vá fazer uma compra nessa loja. Se você entrar por esse link, isso ajuda demais aqui o canal, ajuda a dar sustento material ao que eu faço. Pois bem, paro por aqui. Um abração e até o próximo vídeo.